aqui! Vai, vai, vai! Ai! Boa, boa, Léo! No segundo! Ladrão! Ai! Vamos, André! Tá foda, André! Ei, o Juju! Juba! Ei! Vai chegar! Gabriel! Gabriel! Vai chegar! É nossa bola, é nossa bola! Calma que é preto bola! Calma que tem dois! Pega, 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 pega! Eu! Bate o rosto.
Nossa, você vai deixar o cara dominar, botar no chão. Vai, calma, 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 porra.